Olá, meninas e meninos! Olá, meninas e meninos! Viemos aqui hoje com uma receitinha magnífica. Ah, depois daquela maravilha de hot dog de forno já de ontem. Já vai estar no canal ou não, não sei. Não sabemos. Se esse vai antes dele, provavelmente esse talvez vá antes. Aí hoje nós vamos fazer sobremesa. Domingão, dia 19. E hoje nós vamos ensinar o quê? Gente, me pediram muito isso pra ganhar dinheiro. Boa, isso mesmo. Agora eu lembrei. Bolo bombom. Bolo bombom. É. Uma menina me pediu que ela tá fazendo aquelas trufas de copinho que eu já ensinei aqui no canal. Pão de mel, trufa tradicional. E ela falou, Debbie, ensina aquele bolo bombom, sei lá, que você explica o passo a passo, sei lá. Então eu vou mostrar pra vocês como que faz esse bolo bombom. Muito e difícil. Espero que vocês ganhem muito trocadinhos com essa receita, porque é uma novidade, né, gente? Isso aí. Estamos saindo dos tradicionais para as coisas mais... Né? Moderna, né? Então vamos lá, vamos ao processo inicial. Vamos lá. Vamos dar uma trupa. Aqui eu tenho. Eu tô derretendo uma quantidade que eu vou fazer. Eu não vou fazer muito, gente, porque eu não vou fazer pra vender, mas pra ensinar pra vocês. Eu também não vou fazer uma quantidade grande, que é eu e o Ian. Aí tá, esse não tá aqui pra comer, pra ajudar. Que então, chá. Né? Então eu tô derretendo pouco chocolate. Essas forminhas, elas são... É um kit, né? Ela é própria pra esse bolo bombom. Essa é considerada bolo... Quer ver? Deixa eu pegar a embalagem dela. Aqui em cima, não sei se vai focar. Dá. Bolo bombom grande, tá vendo? Ela vem nessa embalagem assim. Ela tem três partes, tá vendo? Vem escrito. Ops. Que ela vem com aquele silicone. Que ela vem com uma medida pra gente colocar. Tá vendo o silicone aqui, ó? Você tá pegando? Tá, sim. Aqui ela tem uma marcação. Não sei se vocês vão enxergar a marcação. Dá. É uma linha aqui, ó. Não sei como que eu vou fazer vocês enxergarem essa marcação. Dá pra ver. Dá pra ver? Dá, aqui, dá ó. Assim, ó. Ó. Então, uma linha. Até aqui a gente vai pôr de chocolate. Aí a gente vai colocar o silicone e vamos fazer assim e levar para o nosso congelador. Ou freezer, né? Isso aí. Eu tô usando mais ou menos umas 400 gramas. O meu chocolate que eu tô usando é aquele que eu falo sempre que eu adoro, que é o Araldio. O blend, que é meio amargo e meio ao leite. Ele dá um toque todo especial. É, ele não fica enjoativo, ele dá um brilho que fica muito bonito. Então vamos começar. Ian, pega bem aí. Tô pegando, tá em cima. Relaxa. Nós vamos colocar o chocolate até no limite que eles falam. Gente, essas forminhas é muita praticidade pra gente na cozinha, pra quem trabalha com chocolate. Não tem que ficar levando, tirando e fazendo camada. Isso daqui já... Ajuda muito. Uma facilidade. Tá vendo? Vou pôr mais um pouquinho só. Sobrando não tem problema. Olha lá, tá vendo? A marcação, tá vendo? Vai até na marcação. Uhum. Vou fazer isso desse lado, que eu vou levar... Primeiro a gente vai fazer a casquinha do nosso bolo bombom. A casquinha tem que ser feita primeiro, gente, porque é ela que vai dar sustentação do bolo. É. E essa medida que eles colocam aqui é certinho pra casquinha não quebrar, pra não ficar duro também pro seu cliente morder e quebrar o dente. Sabe que chocolate se come? Que a casca é dura! Falta quebrar o dente do cliente. Tão duro que fica o chocolate, que a pessoa fez a casquinha muito grossa. Isso. Eu paguei acho que R$6 ou R$7. Esse conjuntinho. É, acho que foi. Foi num site que eu comprei, porque aqui na loja do Arroba eu não achei. E eu paguei, né? Lógico que sai mais caro por causa do frete, mas eu peguei outras coisas. Como me pediram muito, eu fiz questão de comprar pra ensinar, pra gravar pra vocês. Então, e vocês que vão estar começando, né? Compensa pedir no site por causa de frete. Vocês vão estar pedindo não só a forminha, como outras coisas junto, né, mãe? Dá uma sacudidinha assim pra sentar e uma batidinha pra tirar o ar. Vamos colocar essa parte do silicone. Olha lá, gente. Olha que moleza. Olha ó. Que facilidade, gente. E vamos levar na nossa congeladora, ou na geladeira, ou no freezer. Vocês que vão decidir. Vamos virar e dar uns apertãozinhos assim, pra descer o... Não muito forte, senão você vai amassar a forminha, gente. É só assim, ó, tá vendo? Ó, pra descer o chocolate, ó. Perfeito. Ó, dá uns apertãozinhos assim, ó. Já era. Tá? Agora eu vou levar na hora que tiver opaco. Você sabe que o chocolate tá bom quando fica opaco essa parte, tá legal? Uhum. Vou levar e já venho. Até já. Gente, ó, tirei. Vamos ver se tá bom. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Ó. Gente, não tenha medo de pegar isso daqui e fazer isso aqui, ó. Tá? Essas rebarbinhas vocês guardam pra derreter de novo. E aproveitar. Vou pôr dentro aqui da forma. Ó. Só que a gente vai voltar elas
pra bandejinha. Porque a gente vai montar ela e eu vou precisar desse apoio aqui, tá legal? Uhum. Deixa eu tirar das outras. No cuidado pra não pingar água ali no chocolate que tá ali. Eu derreti mais um pouco de chocolate. Se eu precisar fazer mais pra ficar bonitinho assim no vídeo, nas fotinhas, sabe? Fazer barbinha, a gente só vira assim, ó. É bem simples, ó. Puxa. Então a gente tem medo nessa hora dessa parte, mas não precisa. Não faz mal ficar assim, porque a gente vai colocar o chocolate e vai acabar arrumando. Né, Ian? Isso. Ó, tá vendo? Vocês pegam, só faz assim, ó, do lado, ó, com silicone mesmo, ó. Dá pra ver? Dá. Ó, tá vendo? Evita pôr muito a mão no chocolate pra não tirar o brilho, tá? Tá vendo? Essas barbinhas a gente tira. Olha só. Bem legal, né? Muito. Eu não sei onde tá a minha mão, então, Ian, eu tô acompanhando. Pode ficar despreocupado que tá acompanhando. Pronto. Vou pegar o último. Viu como fica na medida a casquinha? Nem fino, nem grosso. Esse aqui caiu dentro. Agora vem a parte mais legal, mais esperada. Dan, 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 dan. Eu vou falar, gente, os meus recheios quais são. Já tem as receitas no canal. Eu vou deixar... Ai, eu joguei as coisas em cima do meu bolo aqui, gente. Primeiro, a massa. Aquela massa, o melhor bolo de chocolate do mundo, foi essa massa que eu usei. Eu coloquei nessas assadeiras de bolo inglês. Por quê? Ela me dá mais ou menos a altura que eu quero pra fazer aqui dentro. Que eu cortei, eu peguei, eu medi, mais ou menos, né, gente? Que não tem como a gente fazer certinho. Eu medi e cortei, porque a gente vai ter que encaixar aqui dentro. Então, vocês, eu prefiro fazer numa forma de bolo inglês, assim, que vai facilitar pra vocês. E o que sobrar do bolo, vocês podem depois esfarelar e fazer bolo de potinho. Exatamente. Então, não se perde, tá? É, eu usei a receita do bolo do melhor chocolate do mundo. Vou deixar o link aqui embaixo pra vocês. Qualquer massa vocês podem fazer, de pão de ló, que vocês estão acostumados. O recheio eu vou fazer de sensação. Nesse recheio já tem no canal, que é até do bolo sensação. É, vai leite condensado, pó saborizante de morango e chantilly. Bati, ficou assim. A receita também vai estar aqui embaixo na descrição. O link pra vocês irem lá pegar essa receitinha, porque esse recheio é maravilhoso. Vocês podem usar mousse, brigadeiro, coco, o que vocês quiserem para rechear esse bolo. Eu vou modificar também, eu vou colocar um pouquinho de geleia. Geleia de morango mesmo. Porque eu não uso fruta. Porque fruta, gente, ela tem que ser consumida no dia. O morango, por exemplo, vai sorar. E estraga muito rápido. Então a gente usa geleia. Doce de abacaxi, pica aqueles doces que vem em lata, ou você mesma faça também. Tem no canal ensinando a fazer doce. Põe um abacaxi picadinho ou use geleia, tá? Então vamos lá. Vamos lá. Precisa dar um zoom? Não, tá em cima. Vou colocar só um pouquinho de geleia, gente, porque a gente ainda tem que pôr a mousse. Não dá pra carregar muito aqui, porque o negócio é pequeno. Parece que é grande, mas não é não. Não é não. Ó, só uma... É só pra dar um gostinho. E fica gostoso, gente, acredita. Esse estoque dá uma diferença no teu doce, tá? Vocês não vão gastar muito, porque a geleia de morango não é cara, no caso, para vocês fazerem vários negocinhos, né? E é pouco, né? E é bem pouquinho, ó. Você pode ver que a Débora tá usando uma colher de café. Nem isso, a ponta da colher. A ponta da colher. Eu não tô pegando uma colher, vocês vão ver. Eu sei, mas tô falando que você tá usando ela, né? Ah, sim, mas eu não... Tá vendo? É só aqui, ó. Literalmente a ponta da colher. Não uso, porque não dá para encher muito, gente, porque a gente vai pôr ainda a mousse. E vamos ter que pôr o bolo aqui, ainda fechar com chocolate, então. Então não pode apelar muito. A grossura do bolo, gente, eu vou mostrar pra vocês. Ó, não pode ser muito grosso. Então as fatias você que vai cortando pra ficar uma quantidade, uma grossura legal, nem muito fino e nem muito grosso. E ó, não quebra. Essa massa aqui é maravilhosa do bolo de chocolate. Vamos agora à parte mais delicada. Agora vem. Vamos colocar a nossa mousse. Gente, primeiro isso daqui e depois o bolo por cima. Eu vejo muita gente fazendo e coloca o bolo embaixo e põe a mousse em cima. Dá só um zoomzinho aí. Dá. E põe a mousse em cima. E o que acontece? Na hora de fechar, fica aquela meleca da mousse com chocolate. O bolo, ele vem pra vedar, né? Além dele dar o acabamento perfeito aqui no nosso bolo, bombom, né? Ó. Tá vendo? Vou espalhar assim, porque não vai caber muito, ó. Vou colocar... Já tá no limite ali, ó, gente. Bem no limite. Agora vai pegar o bolo e... Agora eu vou pegar o bolo, vou mostrar pra vocês.
Vamos colocar aqui em cima, dá pra ver? Dá. Aperta pra encaixar. Ó, assim mesmo. Esse bolo é uma coisa boa, não tem necessidade de vocês molharem ele. Por quê? Esse bolo fica úmido, ele é uma delícia. Ele pode ir pra geladeira que ele não resseca. É uma massa maravilhosa, vale a pena vocês conferirem. Vou fechar ele com chocolate. Tá vendo por que é bom o bolo, gente, por cima? Ó. A gente vai vedar. Agora vamos fechar com o chocolate. Olha que dificuldade. Ainda que eu caprichei porque ele tá ressaltado ali, né? Vocês estão vendo? Porque eu não consigo, gente, pôr pouco recheio. Meu Deus. não consegue. Então meu negócio não vai ficar tão retinho, porque era pra ficar lá embaixo, ó. É que eu não adianto, gente. Eu não consigo pôr merreca. Fazer mais um ali? Vamos. Aí vamos levar pra gelar pra endurecer. Faz, tá legal? Aqui. Quê? Faz esse daqui, ó. Que ele tá no zoom. Então vamos lá, tentar pôr mesmo. Vocês têm que se basear dentro da casinha ali do chocolate. E é importante usar esse suporte pra fazer isso, pra rechear. E não ficar na sua mão em contato o chocolate pra você não... Porque agora tá frio. Mas na época do calor, esse quadradinho, esse retângulo de chocolate na tua mão e você recheando, segurando na mão, não dá certo, gente. Não mesmo. Então, deixa dentro da bandejinha aqui, que facilita. Você não fica em contato com o chocolate, não mancha o chocolate com o dedo, né? Porque tem gente que tem mão muito quente. Eu sou um. Né? Então não daria certo no momento desse. Vamos pegar o bolo, ó. Tá vendo? Esse eu já pus menos, olha lá. Esse vai ficar retinho. Olha lá, esse já tá, ó. Tá vendo? Agora vamos pegar o chocolate. Peguei umas embalagens, gente. Eu peguei umas embalagens bem casado pra mostrar pra vocês. Lógico que vocês vão usar uma embalagem que vocês gostem. Mais barato também pro bolso de vocês pra tá revendendo. Tomar cuidado pra não deixar sair tanto assim o chocolate pra não ter que fazer muita rebarba, tá? Essas rebarbas a gente vai cortar com a tesourinha. Tesoura culinária, tá? Que você usa na cozinha. Ó. Vou virar. Fazer mais um, aí depois eu termino o outro sem vocês verem, porque você já... Tá pra ver legal? Dá, tá sossegado. Ó. Eu não consigo pôr pouco recheio, minha gente. Aí eu vou falar por quanto eu posso vender. Gente, aquele cálculo, eu vou explicar o cálculo pra vocês. Porque eu acho que eu vou me enrolar pra explicar, então vai lá, Ian. O cálculo é bem simples, gente. Vocês têm que pegar todo o material que vocês vão gastar, vocês vão fazer vezes 3, menos embalagem, tá? A embalagem mas vezes 3 assim, que nem você fez a massa do bolo, você gastou quantos ovos? Quantos ovos vem na bandeja? Você não usou 12 ovos. Isso. Você vai ter que dividir, que nem o ovo, a bandeja tem 12 ovos e custa 3 reais. Você vai ter que dividir 12 por 3 para ver quantos você usou, seria isso? É, exatamente. Para saber que cada coisinha que você vai usar, você vai ter que dividir, né? Então, vamos supor, a da bandeja vem 12 ovos. Você usou 3 ovos, então você vai dividir 3 reais por 12 e vai fazer vezes 3. Entenderam? Mais ou menos assim. Aí você vai ter o ovo, a farinha, tudo. Aí você vai pegar esse cálculo dividido e vai fazer vezes 3, tá? Menos a embalagem. A embalagem você vai colocar o preço dela unitário em cima. Depois que você fez esse cálculo, você vai colocar o preço unitário da embalagem em cima. Por quê? Porque a embalagem é única. E como você vai comprar em uma grande quantidade, elas não vêm em pouca quantidade, então não dá para vocês fazerem esse cálculo vezes 3 em cima da embalagem. Porque uma que a embalagem não vai te render vezes 3, né? Não. A receita, você dividindo, ela vai te render uma quantidade de doce. Exatamente. A embalagem é só aquela. A gente fala para fazer esse cálculo, gente, que é mais simples para vocês, vamos dizer assim, calcular para vender, porque o preço dos materiais varia de um estado para o outro. É difícil falar, vende por 2,50, por 3, por 4, depende do que você vai pagar aí. Exatamente, porque a gente não sabe quanto que está a dúzia de ovo na sua cidade, a gente não sabe quanto que está o chocolate, a gente não sabe quanto que está o leite, a gente não sabe quanto está nada. Então, leite condensado, que varia muito. O leite condensado, né? Então, o leite condensado varia de muito, gente. A gente já viu preços de leite condensado assim, aqui o preço que a gente paga aqui em Piracicaba e outros lugares mais longe, absurda a diferença, muito grande. Por isso que não dá pra gente falar pra você, ó, vende a tanto, porque senão você pode se prejudicar, né? No valor. Ai, que maravilha, gente. Olha os soldadinhos. Aí. Agora eu vou levar a gente pro congelador só pra essa base fechar. Endurecer pra gente poder. Tem que estar super dura. Durinho pra gente poder estar embalando, mostrar pra vocês ali, legal?
A gente vai mostrar depois, a gente vai mostrar como é que embala e... Eu vou tentar dar ideia pra vocês de como pode embalar. E lógico, nós vamos vir com a maldade, né? É, que chato, lógico, né? Acho que não, né? Tudo meu. Literalmente, né? Oi, bom, é. Então, daqui a pouco eu venho. Até daqui a pouco. Gente, vocês estão vendo que tá faltando um aqui, porque esse um tá aqui. Tadã! Eu tava fazendo um teste. Lembra que eu falei pra vocês que eu comprei a embalagem de bem casado? Vem assim e vem esses plastiquinhos pra gente embrulhar o bem casado. Só que ele é muito pequeno, então não deu certo. Então eu vou utilizar só esse papel bonito pra embrulhar. Pra ficar lógico, de bola. Que vocês vão estar usando uma embalagem mais em conta pra vender, porque essa embalagem não é barata. Não. Aí como eu não tinha, né, outro... Eu queria comprar transparente, mas só tem assim com um desenho, né? Assim, tá vendo? Então é uma ideia pra vocês colocarem. Mas se for transparente, melhor, que aí não vai ficar esses coraçãozinhos. E eu usei esses fechinhos. Que são esses daqui pra fechar, que é melhor que aqueles negócios de amarrar. Né? Muito mais prático, eles vêm sem negocinho desse, né, amor? Eu tinha comprado isso daqui pra ver se ia ficar legal dentro, mas é de cupcake, não ficou legal pra, sabe? Porra, não ficou legal. Tem essa ideia de caixinha pra vocês fazerem, colocar, tá vendo? Daria certinho. Uns quatro. Ó, pra vocês darem de presente. Depois colocar um laço mais bonito do que esse, lógico. Mas é só ideia pra vocês. Então vamos lá. Vou pôr o prato aqui, ó. Vocês virem. Tcharam! Aí, gente, vocês vão usar a tesourinha. O que vocês acharem mais fácil pra cortar essas rebarbas. Não tem problema, mas quem quiser, dá uma aquecida na tesourinha. Pra ficar mais perfeitinho, ou até mesmo a faca, tá? Porque a minha tesourinha, ela não tá muito, né? Uhum. Como tinha que ser, afiadinha. Só pra gente limpar essas rebarbas. Deixa eu deixar ele aqui por enquanto, vamos lá. Vou mostrar pra vocês. Tá aí? Uhum. No caso, vocês vão usar a embalagem que vocês quiserem. Vamos colocar aqui. E aí, gente, fecha. E olha que bonitinha a embalagem. Aí eu dobro assim, coloco pra baixo. Vamos arrumar aqui, ó. Uma lembrancinha assim, fica lindo, né? Ó. Fiz assim, eu não coloco nada aqui embaixo, mas quem quiser pode pôr uma... Fita. É que eu acho feio, né? Na realidade, né? Acho que fica meio... Aí eu vou colocar dentro desses saquinhos. Gente, vem 100 unidades desse saquinho. Ó, colocar... Eu vou usar o fechinho. Quem não quiser, é só cortar também aí. Dobra, tá? Mas eu acho bonitinho assim. Os fechinhos é mais fácil pra criança também abrir pra comer. Pessoas de idade. Do que ficar dando aquele nozinho. Mais tudo, higiênica, né, também. Tá? Facilita a vida. E tem de várias cores, né? Ó, fazer mais um. Viu porque eu falo pra vocês? Evitem deixar... Sobrando muito chocolate sobrando em cima pra não ter que ficar fazendo essas rebarbas. Mas se precisar, ó, tá vendo? Dá pra ver legal? Dá. Vamos fazer mais um. E é bem grossinho esse papel, achei muito legal. Vocês acham em lojas de artigo pra festas, tá, gente? Doces. Ó. Só dobrar. Na realidade, vocês vão embalar da maneira que vocês acharem mais bonito. Ficou legal, ia? Muito, eu tô achando bonitinho. Eu acho que a embalagem eu queria uma mais bonitinha, né? Foi um papel super bonito desse com um coraçãozinho ali, né, mãe? I love you, tá romântico. Aproveitar que junho não acabou indo mesmo nas namoradas, né, então? É. Uma caixinha dessa, gente, eu ia adorar receber esses bolo bombom. Vocês vão falar, precisa deixar dentro da geladeira? Eu aconselho, porque mousse, gente, é melhor conservar dentro de geladeira. É... Não vai bebida, então a validade dele vai durar mais ou menos de uns 5 dias para vocês venderem e consumirem essa mousse, porque não vai bebida nenhuma para consumir ela para não estragar, entendeu, gente? Quando a gente põe bebida, ele conserva mais o recheio, então é muito utilizado o rum, conhaque, para durar até pelo menos 20 dias, de 15 a 20 dias, tá? Mas eu não gosto de colocar, ainda mais na mousse, né? Não, acho que não combina muito. Então é bom vocês fazerem conforme vai vendendo, sempre um produto fresquinho. Também lembrando que temos a massa do bolo, né? Que não vai conservante no bolo. Então, 5 dias, tá, gente, pra vocês. Conservando em geladeira. Não esqueçam disso. E pra sair pra vender, vocês usam aquela térmica, tá? Isso.
Coloca naquelas bolsas térmicas, aquelas malas térmicas, não sei isso. Como é que fala. Depois eu vou cortar, tirar fotinho, né? Lógico. Vamos lá. Fácil, rápido, calculem aí o preço para vocês não terem prejuízo, todo mundo ganhar. Não adianta só trocar figurinha na crise que nós estamos vivendo. É uma coisa trabalhosa, é, mas para quem gosta de fazer não é trabalho nenhum. Nem mesmo. Então agora eu mostrei assim, agora eu vou tentar pôr na caixinha para vocês verem. Aquele elástico voou. Eu notei. Na caixinha, gente, a gente não colocaria nesses saquinhos, tá? Vou tirar, depois eu ponho. E ter posto na caixinha, na realidade. É, exato, depois posto no saquinho, mas era pra mostrar pro povo, né? É. Depois eu tiro fotinho um na embalagem, os outros sem. Opa! Ele é um tamanho bom, grande. Na realidade cabe, ó. 6, não. Aqui embaixo eu acho que não vai caber. Tá, mas pôr um deitadinho ali, né? O povo adora. Velho, caberia, não, acho que vai caber 2 ali se fosse. Qualquer coisa, gente, faz um algum bombom, uma trufa diferente pra pôr do lado. Né, ó, que vai ter que isso, ficar assim, certo? É isso que eu ia falar. Aí aqui qualquer coisa coloca uma trufa. Aí coloca assim. Pô, lógico que vocês podem colocar um laço ali, ó. Bonitinho. Vou descer esse daqui pra ficar mais ou menos assim, ó. Pra ver? Dá. Vou só tirar uma foto, gente, e eu já venho, ó. Até já. É uma ideia pra vocês terem. Não é a embalagem apropriada, mas era só pra poder ensinar vocês. Então, deixa eu tirar a fotinha e já vem. Até já. Cortar um aqui pra vocês verem. Olha só. Que bonitinho. Olha lá como é que fica. Nossa senhora. Ó. Fica super legal. Tá vendo? Bem recheado. Pessoa vê a massa e vê o recheio, vocês estão vendo? Aí, ó, olha que legal. Vou tirar a fotinho e já venho. Esse aqui. Olha lá o pratinho. Gente, não deu tempo de fazer sorteio. Não. Foi bem corrido, porque trabalhar com chocolate não é tão rápido assim. Não. Gente, é muito fácil, né? Uhum. Agora vai fazer maldade pra todos vocês. Vamos lá, vamos Mas lá. Mas ao contrário, a frente em cima dele. Em cima onde? Aqui, vira o contrário na boca. Aí. Eu já tava mordendo a parte de baixo. É porque a mousse fica em cima. Entendi, não dá mesmo. Vai explodir a mousse na boca. Ó, barulhinho. Maldade pra todos vocês, tá? Mostra aqui. Olha lá, ó. Vocês viram o que a Débora falou? Ficou no tamanho certo, tá vendo? A massa e tanto de recheio. Não, foi no chocolate. Ah, sim, a camadinha, a grossurinha. Uhum. Olha lá, tá vendo? Nessas forminhas não tem erro, gente. Vale a pena o investimento, já que você vai trabalhar com isso, vai Nossa, ganhar gente, dinheiro que maravilha com isso. Isso. Vale mega a pena. E aí? Maravilhoso. Eu nunca tinha comido, nem eu nunca tinha feito, é a minha primeira vez fazendo. Mas eu amo trabalhar com chocolate, eu amo essa. Ai, esse mundo, é muito bom trabalhar com chocolate, com potinho. A geleia com em cima deu toque. Você achou? Eu Mesmo achei. Sendo um pouquinho? Uhum. Maldade pra todos vocês. Espero que vocês tenham gostado. Compartilhe nas suas redes sociais pro pessoal também ver esse vídeo. Ajudar na nossa divulgação do nosso canal. Dá o joinha, por favor, pra ajudar o nosso canal. Compartilhe o vídeo, chame os amigos. Se inscreva se não for inscrito pra receber nossas atualizações. Com certeza. E eu vou vir com bastante receitinhas aí que vocês estão me pedindo de bolo no potinho com outros recheios. É só vocês ficarem aguardando e ligadinhos. Por isso que eu falo, se inscreva para receber as atualizações dos nossos novos vídeos. Vocês querem? Acabou. Acabou nada aqui, ó. Ó. Acabou pra eles, é tudo meu. Ó. Muito bom, gente. Mas dá para vocês venderem num preço legal e ganhar dinheiro em cima disso aqui. Quanto você acha que nós poderíamos vender nós, pelo que nós gastamos? R$5. Eu acho que não, já tá louco. Não. R$5, a unha pirou. Ué, sério, gente, eu já vi coisas aqui em Piracicaba. Eu tô zoando. É, ele é grande, gente. É isso que eu tô falando. Menor do que isso a R$5. É. Menor, metade até disso daqui a R$5. É, depende da cidade, é o que eu falo. A cidade ou o bairro. Mas eu acho que uns R$3,50, R$4 também. Também. Mas olha, dá pra ver. É sério, gente. A qualidade, chocolate do jeito que tá. Se eu usar, na realidade, essa embalagem aqui. Que vocês viram, tem de vários prateado, tem dourada.
Ela é mais carinha, né? Então aí vocês podem pôr até nesse preço que o Ian falou. Mas é muito bom. Bom? Muito bom. Então tá bom, gente. Fico por aqui. Espero que quem me pediu a receita tenha gostado. Um super beijos e até a próxima maldade.